gosto do fato do. Eu gosto demais. Deixa eu baixar o volume que eu vou me aperrear. Ui, que delícia! Cadê ele? Isso é ele. Sabia que era ele. Olha ele, adivinhei, adivinhei. Ah, mano, o bicho é ligeiro demais, me matou ainda. É divertido, vamos embora. É a luta mais esperada. Tem dois humanos, né? Ai, que delícia. Vamos atrás, vamos atrás. Aff, mano, enganchei. Bexiga, velho, do vinil azul. Vamos embora, velho, vamos embora. Você tá doido, ligeireza da bexiga. Mas ele tá bem mais forte, velho. Ele tá bem mais forte que o meu, você tá doido? Ah, tá usando armadura, velho. 85 armadura. Mas vamos embora, né? Eu tenho que tirar ele dali, velho. Ali é o melhor lugar. Até o bot tá me sacaneando. Aí isso não, bot. Posso perder pro carinha não, velho. Você tá doido? Dois caras, um do lado e outro do outro. Tudo travado. Você tá doido? Um do lado e outro do outro. Os bois estão unindo força. Eu não posso perder pra esse cara, velho. Vamos pra cima, vamos pra cima. Ele tá aqui do lado, velho. Tá lá. Olha o bode, paralisou aí ele, velho. Que merda, velho. Bode sacana. Acredito que eu vou perder pra esse cara não, velho. Você tá doido, velho. Bicho é ligeiro demais. Ele não vai botar a cara ali, velho. Acredito que eu perdi essa partida não, cara. Você tá doido? Acredito que eu perdi não. É aventura demais, mano. Perdi essa aventura.
Eu chego a tremo, velho. Tô tremendo na adrenalina. 85, 85, bexiga. 85, 85. Tava me levando com dois disparos. Meu casco tá zero, velho. É, vamos postar, vamos postar. Isso aí é divertido demais, cara.